para facilitar o seu dia a dia, 5 a SEC. Aqui você vai ter o seu dia a dia com muito mais tranquilidade. Você pode trazer a sua roupa, o pessoal vai lavar com toda a qualidade. Do tênis até o urso de pelúcia, você tem tudo. Tem também a Bag 5 a SEC. São peças específicas, o pessoal lava e dobra por apenas R$ 99,00. Além disso, os tênis, né? Às vezes você tem aquela preguiça de lavar tênis, aqui o pessoal faz com todo carinho para você. E agora, nesse Natal, tem toalhas para você decorar o seu Natal, vai receber as visitas. Traga aqui na 5 a SEC, que eles dão um trato bem legal para você, tá bom? Vem aqui, General Glicério 685. Não pode vir, o pessoal vai até você. 3621-0767. 5 a SEC. Aproveita.